Indenização por danos materiais por causa de publicidade comparativa exige prova do prejuízo. O caso julgado pelo Superior Tribunal de Justiça envolve duas montadoras de veículos. Nesta propaganda da Nissan, veiculada em 2010, a montadora fala dos prêmios que teria ganhado e aponta a insatisfação dos executivos de outras empresas de veículos com os engenheiros. O melhor carro do Jornal do Carro! E o nosso Meriva nada! Na peça publicitária, supostos dirigentes tentam acertar um alvo com bolinhas que levaria os engenheiros para uma armadilha. A empresa General Motors, uma das citadas no comercial, se sentiu ofendida e entrou na justiça contra a Nissan. Em primeiro grau, a agência de publicidade e a Nissan foram condenadas a indenizar a General Motors em R$ 200 mil por danos morais, valor que foi aumentado pelo Tribunal de Justiça de São Paulo para R$ 1 milhão por uso indevido da marca no anúncio. A condenação inclui a retirada dos comerciais da internet e da televisão. Entretanto, não houve condenação por danos materiais. A General Motors recorreu ao STJ para obter também os danos materiais. Por maioria de votos, os ministros da terceira turma negaram o pedido sob o argumento de que é necessária a comprovação dos prejuízos sofridos, o que não aconteceu nesse caso. O autor do voto que prevaleceu no julgamento, ministro Marco Aurélio Belize, explicou não se tratar de uso indevido de marca, mas sim de publicidade comparativa. E por isso não é possível a condenação por dano material presumido. Este publicitário explica que uma propaganda pode citar o nome de outras empresas, mas é preciso seguir algumas regras. Numa propaganda comparativa, o que deve-se evitar? O dano moral, ferir a moral de uma marca, um exemplo, ferir a imagem, distorcer a marca, né? Pegar um símbolo, um ícone ou até um mascote e inferiorizá-lo, né? Tudo que passe uma imagem negativa do outro produto.